pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Samuel, aqui para mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje nós vamos fazer um aviãozinho de papel que voa super reto. Cadê? Não sei não. Eles dão umas curvas. Se eu preciso de uma folha, pode ser de qualquer tipo. Eu tô com uma de ofício. Primeiro, todo avião de papel, você vai dobrar essa parte até aqui. Gente, esse eu acho que vai ser o vídeo mais curto do canal. Um aviãozinho fácil. Então bora fazer a dobradura bem. Bem. Abre e dobra a ponta até aqui. Assim, ó, galera. Assim. Tá vendo? Aí você faz aqui do outro lado a mesma coisa. A mesma coisa. Do outro lado a mesma coisa. Gente, agora vocês vão dobrar essa ponta até aqui, ó. Fazendo. Caso você passar eu e tudo. Gente, não acabei de fazer. Esse é o dobração. Agora você vai fazer a coisa, dobrar essa ponta até aqui, ó. Fazendo outra ponta. Gente, tem turbulência. Gente, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Agora você vai dobrar essa ponta pra cima. Agora você vai dobrar assim. Peraí, deixa eu dobrar a ponta pra cima. Esse é só o resultado. Agora você vai dobrar assim, ó. Ao meio. Papel. Pra ficar assim. Agora você vai dobrar assim. Agora você vai dobrar assim, ó, vocês. Pra fazer a primeira parte. Agora vocês repetem do outro lado. Gente, abrindo, o seu avião está pronto. Agora é só você testar. Olha, tô aqui, ó. Olha, eu vou voar pra lá. Tchau. Tá aqui, ó. Ui. Vocês viram o avião, gente? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu like. Se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. E fui!